luta diária para evoluir, obviamente, e aqui acaba por ser apenas um culminar do treino, de todo o treino que tenho para trás, todas as horas de treino que invisto para poder estar aqui ao meu mais alto nível. O objetivo é nós termos, ao longo de uma competição, odds variados, que testem cada uma das vertentes da condição física, neste caso 10 vertentes, assistência muscular, assistência física, a velocidade, a força, explosão, potência, pronto, em todos. Foi uma luta desde o início ao fim para chegar, obviamente, ao lugar do pódio. Era o lugar que eu desejava, obviamente. Sempre a lutar e dar o máximo, fazer o melhor em cada prova para... E pronto, para mim um terceiro lugar é uma vitória nesta prova também. Estou muito feliz com o meu terceiro lugar e parabéns também aos meus dois atletas que ficaram à minha frente, obviamente.